do exercício desta noite. Pois, já vamos tirar isso. É móvel 3 para a chama? Ok, correto. Portanto, depois confirmo com o móvel 1, ele tem todas estas perguntas para respostas rápidas. Repita-me só a partir de remoção, remoção, escuta. Remoção, destroços e acessos. Limpeza de acessos. Recebido remoção de destroços e limpeza de acessos. Está correto. Portanto, a seguir à vistoria de segurança foi o balizamento, confirmas? Remoção de destroços, limpeza de acessos. Escute. Ok, agora solicitava-lhe o seguinte: para futuros relatórios, faz-me uma linha de definição zona de trabalho e depois larga a patilha e eu confirmo-lhe, correto? Repita desde o início, escute. Algarismos, primeiro, terceiro, nada, primeiro, escoramento de viga, escute. Afirmativo. Prossiga. Novo escoramento de viga. Prossiga, escuto. Confirmo que os trabalhos que informou foram todos, estes dois trabalhos foram realizados pela equipa Alfa, escuto. Equipa Bravo, Pop Esquerdo.
escoramento de pilar. Escute. Bravo e Alfa, escuramento de paredes, escute. Afirmativo. Terminado. Ok, decidido e mais confirmo que foi à mesma hora. Está correto. Mantemos à escuta qualquer coisa, é só chamar e mantém o uniforme cerebral. Exato, uniforme cerebral. Ok, afirmativo. Recebido, separação, passeio terminado. 3-3, base cheira. Mais solicito que quando o móvel transmita mensagens, peço-lhe que tome nota aí por escrito, porque no caso houver uma falha, nós pedimos o relé aqui logo na hora. O móvel fez aqui base de mais treinado. Ambos, obrigado pelo esforço, obrigado. Ok, obrigadíssimo. Agora vou só passar esta limpa, ok? Ok, portanto a rendição para a equipe Charlie. O pessoal sai daqui às 18h30, só o tempo de chegar aí. E mais informam para o capelo 1.9 deixar o Motorola na posse do pessoal que vai render. Diga-se correto, escute. Ok, deixar o Motorola em posse do pessoal que vai rendê-los, ok? Ok, que é uma totalidade. Já foi contactada a Sandrina e ela vai proceder ao contacto com a Motorola. Pois a mesma não se encontra aqui, mas consegui contactá-la. Ok, Roger. Vamos fazer isto para... Tudo bem, com separação. Qual era a mensagem que tinhas para transmitir? Não falhar, claro. Ok, a vítima já foi localizada e está-se a proceder à esterilização, é? Afirmativo! Ok, quem tem R? Informe já. Olha, chora às 13:02. Pronto, ok, então nunca ficam sem comunicação. Não é instantânea, mas é. Pronto, porque passa a pessoa, mas com 1 minuto ou 2 de delay. 8 e 15. Ok, Roger, foi copiado, vou transmitir a quem direto. Sempre são as batatas do. Ah, já está tudo muito lindo. Foi esterilizada às 8h15. Ok, às 8h15, ok.